outra questão, por que que Sartre é um pensador, é um filósofo do direito? Aliás, essa é a grande tese do livro, né? Que Sartre é um filósofo do direito. Mas aí nós temos que repensar e falar a respeito do que significa ser um filósofo do direito. Ser um filósofo do direito é, certamente, dirigir um olhar filosófico sobre as questões do direito ou sobre as grandes perguntas que constituem o que nós chamamos de pensamento jurídico. E nesse sentido, Sartre é sim um filósofo. E por que isso? Porque ele constitui, a sua trajetória filosófica se dá em torno da construção de um método. Cujo ponto alto é a relação que ele estabelece entre o existencialismo e o marxismo. Nesse sentido, Sartre, com esse método, ele olha sim para as questões da política e vai olhar também para as questões do direito. E quais são as questões do direito que historicamente formam o que a gente chama de filosofia do direito? É o problema do justo e é o problema do fundamento das normas sociais. Então, nesse sentido, Sartre, ele olha, ao olhar para o direito, com as lentes que ele constitui, com a sua filosofia, ele se torna, assim, um filósofo do direito. Entendendo que o filósofo do direito é aquele que, com o olhar filosófico, olha para os grandes problemas historicamente constituídos e que nós identificamos como sendo problemas da filosofia do direito. Então, nesse sentido, Sartre é sim um filósofo do direito, essa é a grande tese do livro, né, e que mostra que sempre durante a sua trajetória, desde o início, nas suas mais diversas fases e com as suas contradições, o que é absolutamente natural num pensador da envergadura de Sartre, a questão do direito sempre para ele foi uma questão fundamental. Mas o que a gente deve notar quando fala disso é que o Sartre ele nunca separa as dimensões do direito e da política, né? Não separa no sentido de que ele isola essas duas dimensões. Obviamente que elas têm peculiaridades, mas o Sartre não isola as duas dimensões do direito e da política. Ele entende o direito como algo que está relacionado à política e à política contemporânea como algo também que se relaciona ao direito. Então, ou seja, o que eu busco fazer nessa obra é resgatar a obra de um pensador, considero que é um pensador seminal, um pensador fundamental para se entender os desdobramentos do mundo contemporâneo, mas a partir de um olhar inusitado, um olhar novo, diferente, que é o olhar do direito. Tento iluminar a obra do Sartre a partir dessas lentes que ele utilizou, sim, mas que nunca foram tratadas no primeiro plano. Então, o que eu faço é trazer para o primeiro plano o direito e tal como ele foi tratado na obra desse grande pensador, esse pensador fundamental que é Jean-Paul Sartre. Esse é o grande problema do Sartre. Aliás, eu vou até além. Acho que esse é o grande problema do chamado marxismo ocidental, né? Ou seja, o que tem prioridade, né? As forças produtivas ou as relações de produção? O que a gente tem que mudar? A gente tem que mudar a consciência do sujeito para que eles façam a transformação ou mudar as condições objetivas da realidade, da reprodução, da de produção e reprodução social para que as condições objetivas sejam transformadas, né?